Sai matando tudo. A maldição ali em cima tá em 200. O ruim é que ele corre devagar sem, sem o sapato, né? Acho que o primeiro piso já era. Ainda tem a rã. É, já acabou. O bom é que de longe mata logo esses golem de um escudo. Também a porrada é forte, né? Principalmente desses de 3 escudos. Ó. Aqui pra baixo tem 2, se eu não me engano. Aqui não, né? Na parte ali de baixo. Caraca. O ruim é que essa arma atira bem devagar, mas ela é boa pra dano, velho.
Troca de arma. Acho que já acabou.